Olá pessoal, aqui é a deputada Luisa Canziani. Eu estou passando para convidá-los para mais um programa inesquecível do Ciência e Cultura, Vamos Brincar. Nessa semana o tema será fauna, flora e fogo. E nós teremos, sem dúvida alguma, um conteúdo muito rico para engrandecer as nossas crianças, as nossas famílias e o nosso país. Por isso a gente conta com a participação de vocês.